das terraços, de todos os cafés, de todas as cidades acessíveis à imaginação. Reparo para a vida que passa. Sigo-a sem me mexer. Pertenço-lhe sem tirar um gesto da algibeira, nem tomar nota do que vi, para depois fingir que o vi. No automóvel amarelo, a mulher definitiva de alguém passa. Vou ao lado dela, sem ela saber. No trottoir imediato eles encontram-se por um acaso combinado. Mas antes do encontro deles lá estar, já eu estava com eles lá. Não há maneira de se esquivarem a encontrar-me. Não há modo de eu não estar em toda a parte. O meu privilégio é tudo. Assisto a tudo. E definitivamente. Não há joia para mulher que não seja comprada por mim e para mim. Não há intenção de estar esperando que não seja minha de qualquer maneira. Não há resultado de conversa que não seja meu, por acaso. Não há toque de sino em Lisboa há 30 anos. Noite de São Carlos há 50 que não seja para mim. Por uma galanteria deposta. Fui educado pela imaginação. Viajei pela mão dela, sempre. Amei, odiei, falei, pensei sempre por isso. E todos os dias têm essa janela por diante. E todas as horas parecem minhas. Dessa maneira. Das terraços, de todos os cafés, de todas as cidades acessíveis à imaginação, reparo para a vida que passa. Sigo-a sem me mexer. Pertenço-lhe sem tirar um gesto da algibeira, nem tomar nota do que vi, para depois fingir que o vi. No automóvel amarelo, a mulher definitiva de alguém passa. Vou ao lado dela, sem ela saber. Fui educado pela imaginação. Viajei pela mão dela, sempre. Amei, odiei, falei. Pensei sempre por isso. E todos os dias têm essa janela por diante. E todas as horas parecem minhas. Dessa maneira. Repare para a vida que passa. Sigo-a sem me mexer. Assisto a tudo e definitivamente.